Renato, repórter show, estamos aqui com o Chiquinho Scarpa, que veio dar apoio nessa associação, na cidade de Óbidos. É muito bom apoiar e ajudar esses caras, as novas. Claro, eu que fiz a primeira campanha da Associação de Órgãos, com muito sucesso. Foi uma campanha que rendeu 172 milhões de dólares, foi o dinheiro da Metro, e teve um aumento de 35% na Associação de Órgãos, e foi uma campanha que teve muito sucesso e continua tendo. E sempre lembrando que você, quando morrer, você tem que doar os órgãos. E lembrando também que para doar os órgãos, você avisa qualquer pessoa, não precisa ser da família, não precisa ser ninguém. Você avisa um vizinho, um amigo, que você é doador de órgãos. E aí, quando você morrer, você está ajudando uma outra pessoa a viver bem. Bacana, Chiquinho, a gente pode falar que não tem nenhum trabalho com você. Você como candidato a vereador, você podia falar um pouco sobre isso. Você vai entrar com alguma lei para te obrigar fora, como é que vai fazer para a doação de órgãos? Tem alguma coisa em mente como candidato agora a vereador de São Paulo? Então, eu como candidato a vereador, eu apenas, se ele for, eu vou fiscalizar os órgãos da prefeitura. Fiscalizar o prefeito, esse é o papel do vereador. Quem cria as coisas é o prefeito. O vereador apenas fiscaliza. Bacana, então, seu principal objetivo, sua principal proposta como vereador seria isso? É, fiscalizar e colocar, denunciar e fazer as coisas funcionarem. Para tanto, eu tenho o prefeito. Se o prefeito não colaborar, eu tenho meus amigos empresários. Se meus amigos empresários não colaborarem, eu colaboro. Muito bom falando disso, como empresário. Um empresário, se ele faz coisa errada, a empresa vai à falência, tem problemas. Se você for um empresário, é muito bom para ajudar na prefeitura de São Paulo, como vereador, esse negócio. Ou vai fazer direito, as contas, fiscalizar tudo direitinho. Eu tenho uma vida de 65 anos, certo? Porque eu nunca tive uma falência, uma greve, certo? As minhas secretarias, os meus estudos, nunca entrei num banco e nunca entrei numa casa governamental. Então, eu tenho uma vida fecha limpa, certo? E eu acho que nunca tem ninguém. Então, se eu não querer na vida privada, vai errar na vida pública. Vai ser na vida pública. Não é. Isso aí, muito simpático. Obrigado, Chiquinho, sou seu fã. E vamos acompanhando mais aqui no Transplante. Obrigado. Vamos fazer uma foto.